Já começa falando sobre essa visita de Nicolás Maduro no Brasil, ele que vem para essa reunião que reúne os países da América do Sul, alguns países da América do Sul, no entanto, chamou a atenção. É, que Lula abriu uma boa agenda com Nicolás Maduro. Três encontros, não divulgou com muita antecedência. isso e isso vem trazendo algumas repercussões nas redes sociais. Por exemplo, a gente tem uh, o próprio, o próprio, eu não sei quem colocou aqui, ó, o Eduardo Bolsonaro. Pois lá, 2019, o presidente Bolsonaro veta a presença do, ditado, do ditador Maduro no Brasil. 2020. Estados Unidos acusam Maduro de narcotráfico e oferecem recompensa de 15 milhões. 2023, Lula recebe Maduro com honras de chefe de Estado. Ele coloca ali a foto uh, de Lula ao lado de Maduro e, e as mulheres de ambos. E põe ela o país. Estados Unidos acusam é, o. Estados Unidos acusam é, Maduro de narcotráfico e oferecem recompensa. Ele coloca a matéria passada. Tem também o general Hamilton Mourão uh, falando sobre Maduro. Na campanha de 2022, o TSE determinou a retirada de inserções que associavam Lula a ditadores como Maduro e Ortega. A presença de Maduro no Brasil é uma vergonha para os brasileiros e um desrespeito. Ao povo venezuelano. Maduro é acusado de torturas, desaparecimentos, agressões e crimes contra a humanidade. Lula, ao receber Maduro, mostra que não tem compromisso com a democracia e os nossos valores, é o que diz aqui o general Hamilton Mourão.